segredo para encontrar criativos que vendem todo dia. Se você deseja encontrar criativos que você consegue escalar, nesse vídeo você vai ter o passo a passo. Esse é mais um vídeo da série Do Zero a 5 mil em apenas 7 dias. Fala galera, a SMTU por aqui. Nesse canal você aprende a ganhar dinheiro trabalhando na internet e esse é mais um vídeo da série Do Zero a 5 mil. Se você é novo por aqui, ó, você já tem motivo suficiente para se inscrever no canal, porque eu tô fazendo uma série documentando várias coisas que eu estou fazendo do dia a dia, do campo de batalha, para fazer 5 mil em 7 dias. Então já inscreve no canal para ter acesso a esses conteúdos e todos os outros que já foram postados aqui 100% na prática. Dito isso, aproveita e deixa teu gostei. Agora vamos lá. Na segunda aula dessa série, eu mostrei um formato de teste de criativo onde você investe mais. E agora eu vou te mostrar um formato para todo dia você encontrar um criativo que vende, mas com baixo orçamento. Porque o segredo, se você quer sair de 5 mil por semana para 10 mil, para depois começar a subir para 100 mil, é ter muitos criativos de escala. E as pessoas não conseguem ter métodos para, enquanto você está escalando, já ter um criativo testando. E isso que eu vou fazer agora, se a minha intenção não fosse te mostrar o campo de batalha, nem seria necessário. Por quê? Porque com esses criativos que eu já coloquei para rodar, já tem uma probabilidade muito alta de bater mais de 5 mil. Ou seja, eu não precisava estar gravando essa aula com mais um modelo de teste de criativo. Mas como na prática eu já deixo um teste rodando enquanto eu estou escalando, então é exatamente isso que eu vou fazer. Vou pegar essa estrutura que já está pronta. Ah, esse, mas eu não tenho a estrutura pronta. Você pode pegar uma campanha que você já tem, depois você assiste a aula 2, tá? Mas foca aqui no ensinamento que você vai entender. Eu só quero pegar a estrutura porque já tá com pixel, já tá com a copy validada. Eu só vou mudar o criativo e pronto. Então aqui eu vou duplicar apenas uma cópia mesmo. E aí, ao duplicar, vou renomear. E aqui é muito importante, como a gente vai fazer um teste apenas para validar, você estabelecer a data final de conclusão. Então, teste criativo, vou colocar aqui, ó, início e término. Pronto, então eu coloquei aqui a data de início, que ele começa hoje, mas a data final do teste é dia 3. E sabe qual é a parte boa desse teste de criativo? É que até o dia 3 eu não preciso me preocupar se ele não está vendendo ou se ele está vendendo. Por quê? Porque é um baixo orçamento e ele pode, durante esses dias, já me mostrar se ele tem um grande potencial ou não. Porque o segredo, quando você já tem uma página que está vendendo e você só vai trocar o criativo, é que você reduziu ao máximo o orçamento, para você não ter que estar todo dia olhando ali se o criativo está bom ou não. Se aumentou os dias de teste, aí eu vou ter a média. Nessa média de 5 dias, que dia 3 completa 5 dias, o que é que aconteceu? Aumentou muito o CPC, CTR, CPM? Se eu vejo que não, e principalmente estou com lucro, já vai ser um criativo que na segunda eu já começo escalando. Então, ao invés de na segunda fazer igual hoje, que eu comecei testando, eu já pego aquele criativo que está validado e eu já boto o dinheiro nele, já vou com muita força de escala. Entendeu isso? Vou salvar aqui. Agora, eu vou na parte da estrutura mesmo da campanha. Nessa campanha aqui tá apenas um conjunto, tá? Aqui no conjunto você vê que tem apenas um conjunto. E eu vou vir agora nos criativos. Tem 3 criativos. Eu tenho preparado aqui 2 vídeos. Os primeiros testes que eu fiz foi de imagem, coloquei um orçamento maior. Como eu tenho 2 vídeos, então já vou apagar aqui essa imagem. E agora é muito simples. Eu vou manter a mesma copy, vou manter mesmo site, só vou trocar o criativo e eu já dou continuidade. Já troquei aqui os criativos e é muito importante, justamente para que você saiba
qual criativo está performando melhor, que no nome você diferencie. Nos que eu tinha feito antes, eu só coloquei criativo novo, mas agora eu posso colocar, por exemplo, criativo em vídeo, porque esses são em vídeos, para saber se o que vendeu mais foi o de imagem ou vídeo. Agora vamos para a parte do conjunto, que é a parte de orçamento, o que é que vai ser mais importante para a gente ficar 5 dias sem se preocupar? Vou vir aqui editar. Aqui já está a campanha que mais está gerando resultado nos últimos tempos. Vou descer e já fica tudo junto, ó. Aqui já mostra o pixel. No meu caso, está mostrando borrado por conta que é uma informação que tem que borrar. Mas aqui a meta de custo por resultado eu vou apagar. Não se preocupa com isso, eu já ensinei na primeira aula. É só porque, como eu dupliquei, aí eu estou apagando o que estava. Agora vou descer na parte de orçamento. Aqui eu vou colocar R$ 6. Aí você vai dizer: não, não acredito. Você vai colocar R$ 6 para testar um criativo. E eu te digo, já existem diversos vídeos que eu mostrei aqui com R$ 6 testando o criativo. Alunos que com R$ 6 por dia, em 30 dias, fizeram mais de 3 mil. Já tem um depoimento aqui. E isso demonstra que criativo bom, oferta boa, o orçamento pode ser baixo ou alto que ele vai vender. Agora, se o criativo é ruim, você pode colocar muito dinheiro, que não adianta nada. Então tem que saber como é que faz tudo. Por isso que eu mostro tudo isso na prática. Eu trago muitas aulas de cada etapa para você aprender tudo. Então aqui eu coloquei o orçamento. Na questão de data de término, apesar de que tem a data final que eu vou concluir, eu vou ter uma análise mais profunda desse criativo, mas eu não especifico aqui uma data de término, porque se o resultado dele já tiver bom, eu deixo esse anúncio ativo e eu só aumento o orçamento, para que dali para frente eu já comece a escalar. Mas se eu ver que não performou tão bem, aí eu vou e rodo mais um teste. Mas aqui, ó, qual é o cálculo que você precisa fazer? Se eu já descobri que a média que eu estou pagando por venda é R$ 28, como eu estou investindo R$ 6 e eu vou testar por 5 dias, em 5 dias vai chegar na minha média do CPA, que é o custo por compra. É o custo que eu estou pagando geralmente por cada venda. Então, se sair pelo menos uma venda, já alcançou ali o mínimo que eu preciso. Mas se nesses 5 dias saírem duas vendas, melhor ainda, ficou um resultado muito acima da média. Já é um criativo que já começou despontando muito. E eu preciso destacar que quando você coloca um orçamento muito baixo assim, acontece, tem uma probabilidade muito alta de às vezes acabar dando muito lucro porque a entrega está pequena. E aí, isso acontece quando você aumenta o orçamento e ele vai entregar para mais pessoas. Vai reduzindo o lucro, mas a questão é que você fatura muito mais. Então, por exemplo, você prefere investir R$ 6 por dia e tá às vezes faturando 3 mil, que é uma coisa muito difícil. Tem alunos que fizeram, mas eu deixo claro que você tem que ter um produto de ticket baixo para poder ter esse faturamento. Se for ticket alto, não vai vender só com R$ 6 por dia. Tem uma série de coisas que envolvem. Ou você prefere, ao invés de investir R$ 6 por dia, tá investindo, por exemplo, R$ 1.000 por dia e no final do mês tá fazendo mais de 100 mil. É óbvio que no montante é melhor ter um faturamento de 100 mil do que você ter um faturamento aí de R$ 3.000. Só que o que acontece, que muitas pessoas não entendem, é que quando eu mostro a margem de lucro que eu tenho, sempre, por mais que aqui eu estou com um caso bem específico, testando produtos, testando criativos, testando tudo e trazendo para você, mas geralmente em uma estrutura que eu já rodo, eu tenho esteira de produtos, eu tenho uma série de coisas. E isso é o que faz com que eu fique com a grande margem. Agora, se você tem só um produto de entrada, você precisa entender que só esse produto de entrada ele tem que dar lucro. Se ele não der lucro, não compensa ter tantos anúncios. No caso, eu já vou fazendo muitos anúncios, porque eu sei que se a pessoa comprar um produto agora
Depois ela vai estar comprando uma série de outros produtos que são ofertados e o lucro só vai aumentando a cada mês. Então, para mim, é uma estrutura literalmente extremamente lucrativa. Entendeu isso? Concluí aqui a questão do criativo, do orçamento. Agora eu vou publicar, vou fechar aqui e vou publicar e vamos aguardar. Esse daqui, sexta, nós vamos ver qual é o resultado. Mesmo a gente sabendo que teria que sair uma venda só até sexta, nós já desativamos. Afinal de contas, se o criativo estiver indo muito ruim, antes de sair a venda, nós já sabemos. Se ele estiver bom, nós deixamos. No próximo vídeo, vou dar continuidade para a gente ver o que é que aconteceu aqui com esses anúncios. Então, assista ao próximo vídeo, ó. Clique aqui e assiste toda a playlist do zero a 5 mil. E eu vejo você no próximo vídeo.